Olá, meus lindos e amados alunos do segundo ano, saudades de vocês. Crianças, hoje vamos estudar o livro de português. Vamos dar continuidade à unidade 5, página 122, texto 2, relato de memórias. Vamos lá? Você já ouviu em uma roda de conversa uma pessoa mais velha recordar os tempos de criança? Algumas vezes, esses relatos nos fazem viajar no tempo e imaginar como aquela pessoa era quando pequena. 1. A seguir, você fará a leitura silenciosa do relato de uma jornalista. Sublinhe as palavras que não conhece e os trechos que não entender, para depois consultar o professor, tá? Você vai sublinhar, tá? As palavras que não conhece, tá bom? No texto. E também os trechos que não entender, tá bom? Vamos lá no 2. Após sua leitura, ouça a leitura do professor. No ônibus imaginário. Quando eu era criança, não tínhamos dinheiro para viajar. Sentávamos eu e meu avô na pequena escada que dava acesso ao chalé de madeira, onde ele vivia com minha avó, meu tio e minha tia-avó, outra tia e dois primos. Parecia até uma casa pastum. Era lá que eu passava as tardes depois da escola, enquanto meus pais trabalhavam. Meu avô se sentava no primeiro degrau, eu no terceiro. Para onde a senhora deseja viajar, madame? Ele perguntava. Eu respondia: um destino qualquer. E lá íamos nós, montados em nosso ônibus imaginário. Meu avô adorava andar de ônibus e, quando tinha um tempinho livre, apanhava o circular e ficava dando voltas pela cidade. Assim conheceu, da praia ao porto, cada canto de Santos, a cidade onde nasci. Aquela era a sua maneira de viajar. Meu pai tinha outra, os livros. Nos fins de semana, percorríamos o mundo juntos pelas páginas de uma enciclopédia que ele havia colecionado em fascículos e mandado encadernar com uma linda capa vermelha. Quando eu cresci, quis conhecer os lugares que visitara na infância com meu pai e meu avô, e como eles, quis contar histórias sobre o mundo. Por isso, resolvi ser jornalista. E aqui, criança, olha, e aqui, crianças, estão os significados, tá? No glossário. Fascículo, cada caderno ou folheto de uma obra maior que é publicado por parte, tá? Pashtun, grupo de pessoas que vivem no Afeganistão ou e no Paquistão, tá? Então, as famílias desse grupo costumam viver juntas na mesma casa. Os filhos homens casados construíam na casa dos pais com sua família, tá? E aqui é quem escreveu, tá? A jornalista Adriana Carrasca. Carranca. Nasceu em Santos, no estado de São Paulo, tá? Ela costuma escrever reportagens sobre conflitos e guerras em diversas partes do mundo. E também é autora de livro, tá bom? Vocês leiam esta informação, tá? Agora vamos para a página 124, estudo do texto. 1. A autora relata fatos ocorridos
quando ela era criança ou que aconteceram mais recentemente, quando ela já era adulta. Tá? Então a pergunta é: o que aconteceram mais recentemente quando ela já era adulta? Tá? 2. Copie o trecho que mostra quando os fatos aconteceram. Então, por isso que é importante vocês lerem com atenção o texto, tá bom? E recorrerem a ele para poder responder, tá? As perguntas aqui, tá? 3. Onde a autora do relato nasceu? Onde a autora do relato nasceu? 4. Qual destas características, tá? Qual destas características podem ser atribuída à autora quando ela era criança? Circule-as. Imaginativa, teimosa, sensível. Tá? E vai ter um espaço aqui. Vocês já vão saber, tá? A. Explique com suas palavras por que você escolheu essas características. B. Se quiser, acrescente mais uma característica da menina na linha dentro do quadro acima. Então, vocês vão atribuir mais uma característica, tá? A menina. Número 5. Releia este trecho. Quando eu era criança, não tínhamos dinheiro para viajar. Letra A. Quem está falando desse trecho? Voltando. Quem está falando nesse trecho? Bem, circule a palavra que você observou para dar essa resposta, tá? Você vai lá no texto e circular. Então, vamos lá entender mais sobre os textos, tá? Os textos em que o autor relata acontecimentos e experiências que ele viveu no passado são chamados de relatos de memória, tá? Relatos de memórias. Nestes textos, além de contar os fatos ocorridos, o autor também fala dos sentimentos, das impressões e das sensações que vivenciou, tá? Número 6. Releia este trecho. Meu avô se sentava no primeiro degrau, eu no terceiro. Para onde a senhora deseja viajar, madame? Ele perguntava e eu respondia: um destino qualquer. E lá íamos nós, montados em nosso ônibus imaginário. Letra A. O que quer dizer, madame? Converse com os colegas. B. Por que o avô chama a menina de madame? Letra C. O ônibus imaginário era o ônibus que levava a autora do texto para a escola, um ônibus que só existia no pensamento da menina e do avô. Vocês vão marcar a resposta certa, tá? Sétimo. E o pai da autora? Como ele fazia para viajar? Tá? Responder aqui. Oitavo. Você acha que é possível fazer viagens por meio de livros? Por quê? Tá? Vamos pensar, tá, crianças? Nona. Nos fins de semana, a autora percorria o mundo com o pai pelas páginas de uma enciclopédia. Você sabe o que é uma enciclopédia? Uma enciclopédia? Você sabe o que é uma enciclopédia? E para que ela serve? Converse com os colegas. 10. Circule o trecho do relato que explica por que a autora do texto resolveu ser jornalista. E agora vamos estudar na página 126 o estudo da língua. Substantivo comum e substantivo próprio. Ok? Substantivo comum e substantivo próprio.
Leia a parlenda com os colegas, depois o professor organizará vocês em grupos, para cada grupo ler um verso. Só que não é possível, né? E a professora vai ler. 1, 2, feijão com arroz. 3, 4, feijão no prato. 5, 6, chegou minha vez. 7, 8, comer biscoito. 9, 10, comer pastéis. Domínio público. Letra A. Circule a resposta certa. Essa parlenda brinca com números e com o nome de. Aí tem brinquedos, plantas, alimentos, roupas, profissões, partes do corpo, objeto, sentimentos e animais. Tá? Vocês vão circular a resposta certa, tá? Letra B. Escreva o nome dos alimentos que aparecem na parlenda: feijão, arroz, biscoito e pastéis. Tá? 2. Observe as imagens e escreva o nome dos brinquedos. Tá? Peão, boneca, peteca. Aqui é um caminhão, né? É um brinquedo, uma caçamba. Vocês conhecem os brinquedos, aí vocês colocam o nome, tá? O nome certo, tá? 3. Usando as sílabas do quadro, escreva o nome dos objetos, tá? Vocês vão usar as sílabas aqui, né? As sílabas que estão aqui no quadro e escrever o nome deles, tá? Aqui é uma panela, aqui é uma escada, aqui é um lápis. 4. Risque os quadrinhos em que há números e símbolos. E com as letras que sobrarem, escrevam o nome de dois animais, tá? E vocês vão riscar os números e os símbolos, tá? O que sobrar, vocês vão escrever o nome de dois animais, tá? Número 5. Desembaralhe as letras e forme o nome de três peças de roupa, tá? Elas estão embaralhadas. Aí vocês vão formar três nomes de peças de roupa, tá? Então, vamos lá. Nas atividades que acabou de fazer, você escreveu vários nomes. As palavras que dão nomes aos seres, aos objetos, aos lugares, aos sentimentos e a tudo que existe são chamados de substantivos, tá? Substantivos é tudo aquilo que se dá nome, tá bom? 6. Releia esta frase e circule dois substantivos, tá? Releia esta frase e circule dois substantivos. Um que indica uma pessoa e o outro que indica um meio de transporte, tá? Certo? Agora vamos para a página 128, número 7. Compare as frases observando os substantivos destacados, tá? A menina brincava com o avô. Adriana brincava com o avô, tá? Então, vamos às perguntas. Letra A. O substantivo menina nomeia qualquer menina, uma determinada menina. Vamos ver a resposta certa. O que vocês acham? Letra B. O substantivo Adriana nomeia qualquer menina ou uma determinada menina. Agora vamos entender melhor. O substantivo menina é usado para nomear qualquer menina. Por isso dizemos que ele é um substantivo comum, tá? O substantivo Adriana indica uma menina específica.
E dizemos que ele é um substantivo próprio, tá? Então, quando nós dizemos menina, tá? Fica, pode ser qualquer menina, tá bom? E a partir do momento que essa menina tem um nome, tá? Específico, tá? Ela passa, tá? Então, dizemos que é um substantivo próprio, porque a menina tem um nome, tá? Oito. Releia um trecho do relato de memórias. Meu avô adorava andar de ônibus. Assim conheceu, da praia ao porto, cada canto de Santos, a cidade onde nasci. Então, a palavra aqui, tá? Santos e cidade, tá? Copie nas colunas certa os dois substantivos destacados, tá? Quem é o substantivo comum aqui? Quem é o substantivo próprio? Cidade é a mesma coisa. A gente pode se referir à cidade, tá? Aí, a partir do momento que aquela cidade tem nome, tá? Passa a ser próprio, tá bom? A cidade em si é um substantivo comum, né? Porque existem várias cidades. Bem, vamos para a nona questão. Copie os substantivos abaixo no quadro da atividade 8, tá? Então, esse substantivo aqui vão para, tá? Vocês vão escrever aqui, tá? Quem for substantivo comum fica deste lado e quem for substantivo próprio deste, tá? Então, vamos lá. Copie os substantivos abaixo no quadro da atividade 8. No quadro da atividade 8, separando-os em substantivos comuns e próprios. João, menina, Brasil, bola, Bahia, gato, país e Rex. Tá bom? Vamos lá. Letra maiúscula no início dos substantivos próprios, tá? Então, escrevemos letras maiúsculas. Sempre falo para vocês, né, crianças? Tá? Escrevemos letras maiúsculas no início dos substantivos próprios, tá? Quem são os substantivos próprios? Nome de pessoas, nome de lugares, nome, tá? De ruas, assim, tá? Nome de ruas, tá? Quando aquela rua tem nome, tá? Vamos lá. Número 1. Observe o quadro da atividade 8 na página 128. Letra A. Que substantivo foram escrito com a primeira letra maiúscula? Foram os substantivos comuns ou os substantivos próprios? Letra B. Converse com os colegas e o professor por que esses substantivos começam com a letra maiúscula. Então, só lembrando, crianças, aqui tá? Então, quem for nome próprio com letra maiúscula. Vamos ver aqui, ó. João, tá? Letra maiúscula, tá, gente? Nada de minúscula. Vamos ajeitar o J, fazer o J cursivo, tá? Primeira letra grande, né? Brasil, Bahia, Rex, tá? Dois, escreva os substantivos próprios pedidos abaixo. Lembre-se de que a primeira letra de cada nome deve ser maiúscula, tá? Deve ser maiúscula. Letra A, seu nome completo, letra maiúscula, cada nome de você, ó. Por exemplo, Mônica, primeira letra, M maiúsculo. D, o D não, D, Nazaré, tá, só o Nazaré, o D não é maiúsculo, né? É normal. Nazaré, primeira letra, N, o Souza, primeira letra maiúscula, o Teles, primeira letra maiúscula, o T maiúscula, o S de Souza maiúsculo, entendeu? Sempre a primeira letra de cada nome deve ser maiúscula, tá?
Letra B, o nome de seus pais ou das pessoas que cuidam de você. Letra maiúscula, tá? Primeira letra de cada nome. Letra C, o nome da sua escola. Também com letra maiúscula, né? Já ensinou para vocês. D, o nome do município onde você mora. Qual é o município onde nós moramos, tá? Então, crianças, vamos ficar por aqui. Deus abençoe e até a próxima aula. Fique com Deus. Beijos.